Show de Não é não, bola. Fábio? Não é não? Olha lá, a Luninha concorda. Cordeiro do sacrifício, você Agora você receberá ensina a Luninha a ser moderadora, mais Fábio. sagrado, que começa agora. Quando o dia raiar, você fará parte da nossa aliança, para partilhar da minha bênção sagrada. Você sim, pô, você é o mestre aí. Para sempre. Olha, toma meleca. Parece que o barco tá um pouco, um tanto quanto zoado. Melhor vazar. Ô, oh, tinha uns balde ali. Você viu que tinha uns. Tinha ali. Uns barris diferenciados, mano. Eu acho que ali era loot, tá ligado? Será que dá pra andar de barquinho? Será que dá pra andar? É, eu acho que esse barquinho não. Condor 1 Apoleiro. Na escuta? Condor 1? Você perdeu o sinal por 3 horas. Tudo bem com você? Sim, tudo. Não vai acontecer de novo. E a igreja? Ainda tô atrás da chave que preciso. Ok, entendido. Que bom que está bem. Desligo. Falou. Eu acho... Não irei a lugar algum nisso aí. É, eu acho que esse barco não vai dar hoje, galera. Se pá no próximo. Se pá o próximo barco. Shout out. É isso aí, mano. Ou indica, né? Opa. Temos um bonezinho do... Da polícia, mano. Ah. Bonezinho da polícia. Alguém virou o papá. Algum policial virou papazes. Neneiros. Santa Maria. Ave Maria. Beleza, acho que é isso. Acho que é isso, hein? Vamos lá. E aí, como vai seu sábado, Caldor? Só de boa. Mano, tá excelente. Fora o calor, que agora tá ficando um pouco mais tranquilo, que o calor tava de matar, tá ligado? Agora jogando o jogo, né, mano? A melhor coisa de todas, né, pessoal? Jogando uns joguinhos aí, tranquilo e come grilo, saca? Melhor coisa, mano. Ó, hoje eu pretendo jogar agora um pouco mais de Resident. E depois jogar um pouquinho de Diablo, galera. Quem vem de calvo? Quem vem de calvão, Diablão? A brisa. Aqui esquentou bastante também. Nossa, mano, aqui tá muito quente. Eu tô de saco cheio, velho. Tipo, eu tenho um mini ar-condicionado portátil, mas eu não posso ligar porque eu não consigo pagar, velho. Eu não vou conseguir pagar. Eu ouvi Diablo, opa. Diablo, Diablo. Exatamente. Vamos jogar? Quer jogar comigo? Então, a gente pode tentar, tá ligado? Só que eu não sei como que tá a fila, né? Eu não sei como que tá a fila do Diablo. HUMMM, se eu fizer uma lasanha de peito de peru, tu vem me visitar um dia. Eu não, mano, eu não. Lasanha do Kratos Lito não dá, velho. Compre um inverterá e Alguém bota tá na casa apaixonando no calvão. Ó, se liga aí, como que faz pra baixar mesmo? Compra o quê? Compra um inverter aí, pô. Bota na casa e dá-lhe. O que é um inverter, meu irmão? Nem sei o que é isso. Deixa eu ver aqui, ó. Gráficos, exibição, controles. Dig, dig, joy, dig, boy, boboy. Eu esqueci como que agasta. Era C? Inverter N casta MT como usar padrão ar-condicionado inverter pulo mais econômico aí que tem. Ah, eu não tô ligado não, mano. Ah, era E, velho. Cabecinha de blague. De blaggers, de bloggers. Tu fez isso na cabeça, em cabelo tu fez virar pele kkk. Fabiola, mano, inverter tá muito problema, pelo menos comigo. Caraca, mano. Quem está apaixonando do calvo? Que babado é esse que você não me contou, calvo? Também não tô sabendo, não, mano. Ah, eu vou morrer. Vou morrer, vou morrer. Ah, o bicho me arregaçou, velho. É você, Luni, chamando ele pra dar role e cuida dele. Ai, meu Deus. Tá. Fraqueza da praga. Os primeiros elementos emergem de alguns inimigos. São vulneráveis à luz intensa. Armas que emitem luz podem ser eficazes. Tá, eu chupei. Basicamente, chupei pra caramba, tá ligado?
chamando pra ele tomar uma xícara de café. Eu não sou professor Girafales, rapaz. Mas ele é meu amigo, qual o problema dele vir almoçar XD? Toma essa! Chupau! Um forasteiro! Sim, senhor! Um forasteiro! Show! Ah, não! Um amigo agora, um ombro pra chorar, depois pra rir, papo. Papurado é esse, mano. Ah, não, era pra matar. Quase. Pelo menos consegui pegar de volta. Jesus, mano. Jesus Cristo, velho. Oxi, kkkkkkkkkkk, tá vendo? Kaldur pode nem almoçar com amigos. Não pode, não pode nem almoçar, galera. Kaldur é vesgo. Kaldur vesgão, velho. Vesgaldur, mano. Pô, mas esse bicho foi difícil de acertar, velho. Ele tava mexendo esquisito. Bem que não tem. Faca de cozinha, faca de cozinha, nha. Deixa eu ver, acho que a gente podia... Caraca, quanta cobra. Quanta cobra, senhor. E per que é ligado, Caracaldur, Gadel. Caracaldur, Caracaldur, Carecaldur. Deixa eu ver aqui, ó. Pô, não dá pra fazer esse. Bem, mais uns virotas. Uns virota. Cadê o Virota? O Virota na minha. Cuidado o que ela te oferece pra beber, Kaldur. Ela bota boa noite, Cinderelão. Boa noite, Cinderelão, velho. Eita, nós. Que lugar é esse? Você faria isso, Luninho? Você faria isso? Acho que não. Será? Algum tipo de santuário? A mãozinha. A mesma marca da igreja. A mãozinha do capeta. Será essa a chave? Pega a chave, pô. Isso é lá exemplo pra dar a minha filha. Não, não. Também acho. Também acho. Tá, eu acho que... É isso aí, tá ligado? É isso aí que eu acho, tá ligado? Vamos ver aqui, ó. Tcharam. Só ela ficar com avo que não dá exemplo nenhum, cacaque. Boa. Investigue os dois locais. Temos que investigar, galera. Investigar vários locais. Cheguemos. Qual é? Qual é a boa? Chave do santuário. Pô, aí sim, mano. Agora eu tenho a chave que abre as paradas todas, tá ligado? Ó, se liga aí. É... Aqui, essa chave aqui vai abrir um monte de santuário. Eu moro com meus pais, bebe. Inclusive, Kaldur, minha mãe, te assiste às vezes comigo. Ah, é? Manda um abraço pra sua mãe. Qual que é o nome de sua mãe? Eu não sei. Preciso que pegue um ovo de galinha dourado pra mim. O que vou fazer com eles? Às vezes é mais divertido nem ficar sabendo, não acha? Venda um ovo de galinha dourado. Da hora, né? Ok. Vamos ver se a gente consegue achar um ovo de galinha dourado, velho. Como que pega um ovo de galinha dourado? Matando galinha? Ou esperando elas botar? Mas sua mãe não pode dar uma volta no quarteirão, kkk. Ah, temos um barquinho 2.0, galera. Barquinho 2.0. Eu sou tu tentando proteger o Kaldur, kkk. Ô, louco. Da Luninha? Não, Luninha... Luninha toppers. Deixa eu ver aqui, ó. Ah! Eu sabia que tinha uns barris ali, galera. Um forasteiro arrombado. Kratosino, me respeita, eu sou gente boa, eu não faço mal pra uma mosca. Viu? Nem pro Anderson Mosquinho. Viu, isso mesmo, tem proteger você de quem tu acha que não oferece perigo, ai que tá o aí perigo. Aí que tá o perigo. Eu acho que aqui é onde vende as coisas. Aqui é o nosso vendedeiro. Não é não? É sim. Ah, bora vender. Ó, não gostei mais do rifle não, mano. Sou mais o chabal. Não faz mal a uma mosca, mas a um calvo sim, cacaque. Que horror.
Que horror! Cara, vou pegar minha shot de volta, mano. Eu te respeito, eu só não confio em você, kkkilúneo. Que horror, mano. Fala isso não. Deixa eu ver aqui, ó. Shotgun. Nice. Beleza, temos uma shots. Tá na hora de vender as crobas. Mercadoria estranha. Você vai, curtir. Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Eu acho que é isso que eu tenho que fazer. Lixo ou... É disso que eu tô falando. É, vamos. Ah, eu acho que eu completei, galera. Acho que eu completei. Aí, ó, completei. Sabia que podia contar com você. Ah, eu também sabia que eu podia contar comigo. Deixa eu ver aqui, ó. Completei uma. Vamos ver as trocas. Temos seis... Que horror, eu só quero agradar quem anima o meu dia. É isso aí. O que foi? De onde tiramos esses artefatos? Você não vai querer saber, parceiro. Você não vai querer saber, parceiro. Maleta preta. Aumenta a taxa de obtenção de recursos. Legal, hein? Pistola com excelente poder de penetração e coice mínimo, galera. Mira de alta potência. Cara, eu acho que a gente podia comprar... Então abraça a Doguina, que ela deve anima seu dia. Doguinhos animam meu dia. S2. Doguinhos animam dias, galera. É verdade. Isso é verdade. Vou pegar esse aqui, hein. Sabe a escolha, parceiro. Boa. Essa munição perfura tudo. Eita, aí sim. Da hora, mano. Ó, consegui uma... Posso ajudar com algo mais? Consegui uma parada, ó. Itens com desconto ou desconto vale apenas para capítulos... Em que o aparece? Que você vê é o que eu... Ah, o desconto só aparece no lugar, velho. Melhoria de maleta, 20 mil carros. Kratosino, relaxa, eu faço drama muito bem, kkkkk, a Globo não me contrata. Pois é, tá vendo? Deixa eu ver se eu... Ah, aqui, ó. Eu vou vender a pistola. O Lunel, tu tem que fazer lasanha de pato, sua boa, dog sim. Vai adorar. Credo, mano. Lasanha de pato? Seleção à venda aqui, lasanha de pato. Eu compro o que for. Obrigado. Vamos de Punisher. Vamos vender essas duas. Nhau. Um belo negócio. E esse cachimbo, mano? Obrigado. Boa, vendi um cachimbos. Vai ser isso, então? Então vamos ver o que a gente pode colocar aqui, ó. Mira padrão, 2 graus. Pode ser acoplado a fuzis e algumas armas automáticas. Que tal experimentar uma arma nova? Lança foguete. Na Europa, meu amigo já comeu até coelho, o animal não o streamer. Minas aderentes. Comprei minas aderentes, galera. Granada de atordoamento, eu não sei se eu vou pegar agora não, tá ligado? Será que eu compro? Vai até que horas a live HJ? Mano, hoje eu não tenho hora pra parar, tá ligado, gente? Eu tô jogando tranquilo aqui. Uma arma. E é isso. Pronto, como você queria. Esse trabalho é questão de destreza. Lasanha de pato, quem come paro, quem come coelho. Lasanha de pato, lasanha de pato, Joe, lasanha de pato, lasanha de pato. Madrugada afora, HJ. Madrugada afora, será? Não sei. Conhecimento é poder. Lembre-se. Ó, não sei, hein? Não sei se eu vou jogar até o infinito e além, não, mas a gente vai descobrir. Deixa eu ver aqui, ó. Não. Como é que faz mesmo pra organizar? Como que faz mesmo pra eu colocar num ponto? Pera aí, acho que é assim, ó. Registrar atalho, pronto. Deixa na 1. Esse aqui, vou deixar na 2. Pera aí, como que era mesmo? Como que era mesmo? Acho que é só clicar. Aqui, ó, registrar atalho. Vai ficar na 2. Agora, esse aqui vai ficar na 3. Beleza. É, granada. Granadona. Vai ficar aqui. Na 4 mesmo. E a granada de luz. Só que eu não tenho nenhuma. Ah, não. Tem aqui, ó. Granada de luz vai ficar na 5. Ah, já tá, já. Tá tops. Tá tops, então, galera. Ó, tô cheio de munição. Tô cheio de cobra pra comer. Ovo. Outras paradas. Outras churumelas, tá ligado? Então, ó, teoricamente, a gente tem muita munição e muita coisa, velho. Tá ligado? Temos muitas churumelas, mano. Vamos ver qual que é dessa arminha aqui. Eu gosto dessa pistola. Eu acho essa pistola nota 10. Então vamos nessa? Asão. Fala, Asa! E aí? Manda um dica do Asa. E aí, Asa? O que você me conta de Buenos, cara? O sorteio lá, né? Fala pra galera aí o sorteio que vai ter no seu canal, mano. Que dia que vai ser? Explica aí pra galera.
Vai ter sorteio, galera, no canal do Asa. Quem joga Forte Nitros... Mas não esqueça de economizar PRS e não passar perrengue depois. Não, não. Economia não é com calvo, não. Aqui não é economia, não. Falou, meu irmão? Peraí, dá pra eu... Será que dá pra eu acertar? Se eu conseguir ver, né? Aqui. Ah, que legal! Nice. O que aconteceu? Ah. Eu acho que não aconteceu nada, né? Tá na hora de a gente deitar aqui. Bora. Buenas. Buenas tardes, manito. Deixa eu ver, ó. Temos aqui em cima. E temos ali embaixo, né? Vamos por cima primeiro. Cara, esse jogo tá ficando muito bom mesmo, cara. Na moral. Aí, ó. Eu falei que eu ia conseguir usar, ó. Tcharam. São muitos tesouros. Ó, peguei muitos tesouros, galera. Então, ó, agora a gente pode aqui, ó, combinar. Eu acho que eu tenho uma dessa. Pay. E podemos colocar uma dessa aqui, ó. Pou. Já era. Já era, meu irmão. Calvão equipaldão, velho. Equipaldur. Será que temos aqui? Eu acho que um monte de nada, hein, galera. O que vocês acham? Um montão de coisa nenhuma. Vambora. Ó. Oh. Neneiro. Ó. Oh. Tá, aqui era só um bônus, galera. Tá bom. Vamos lá. Era solamente um bonitos. Um bonito. Vai rolar o jogo de Marrocos X Brasil Live do Caldur esta melhor. Marrocos versus Brasil, mano? Caraca, velho. Nem sabia. Olha, eu não sei nem... Futebol, cara, eu não sei nem o que, que tem que acontecer, mano. Não sei nem o que, que se passa, velho. Só sei que tem uns caras que chuta a bola e marca gol. E acabou, velho. Daí o maluco vem na voadora. Ou o maluco só encosta no cara. O cara, ai, ai, ai. Ai, me matou. Ai, tá ligado? Tipo, ah, o cara espirra assim. Ó, meu olho. Falta, falta vermelha. Nossa, mano. Uma vez eu fui ver um jogo de futebol, velho. Os caras só choravam, tá ligado? Os caras só choravam, mano. Tipo, o tempo todo. Ai. Ai, o cara olhou triste pra mim, fiquei chateado, ah, não sei o que. Daí eu parei, falei, ah, mano, não dá pra ver esses jogos de futebol não, velho. Futebol é muito bunda suja, velho. Não dá. Tá ligado? Futebol é muito... E um bando de marmanjo correndo atrás de uma bola, eu jogava isso também, caos, caos, então, mano. Tipo, mas, tá ligado, o problema nem é a questão do jogo em si. A questão é que a galera só chora, mano. Os caras, ah, ah, meu Deus, tá ligado? Tipo, ah... Que tristinha, minha vida é triste, não sei o que. Oh. Oh, caguei. E morreu. Beleza. Um forasteiro. Imagina o meu tio que é palmeirense. Palmeirinhas? Pega a mão. Morreu. Ah, não! É sério? Ah, não! Pera aí, é 4. Não, é 5. Presente pra Chavlau. Você. E morreu. Ser zoado todo ano por não ter mundial. Ah, é. Tem um negócio assim, né, mano? Quem que não tem mundial aí? Fala aí. Quem que não tem mundial? É o Penclave Games! Ah! Puta merda! Filho da mãe! Toma aí no olho pra ficar esperto, vagabundo! Toma! Ah, levantou! Palmeiras. Parmeira? Parmeirão? O Mengão, velho? Eu não tenho mundial, nunca ganhei nada mundialmente. Também não, mano, nunca ganhei mundial, velho. Temos que mudar isso aí, hein? Caldur pra mundial, velho. Dei! Ah, filho de uma piranha! Desgraça, me deu uma facadinha ainda, velho. Arrombado. Não pode correr, mas não pode se esconder! Olha essa, motherfucker! Motherfucker!
Eu TBM não, mas votaria no Kaldur pra presidente. Eu também votaria no Kaldur pra presidente. Com essa gameplay, ai kkk, que aí, ó, o que você tá falando? Tomou um Hadouken aqui, ó. Tiro na bunda. Ah, filho da mãe, errei tudo. Filho da mãe. Pera aí, manito. Queima, manito. Aí, ó, tá vendo? Isso aqui que é gameplay, meu irmão. Isso aqui que é gameplay, ó. Isso aqui, ó, eu fiz uma mágica, ó. Eu atirei daqui, aqui e ali, certo? Só pra mostrar quem que manda no território, tá entendendo? Não foi porque que eu errei. Se o Kaldur fosse presidente, eu seria ministro da educação e iria deixar professor dar a porrada nas crianças. Porrada na... Não, cara, quinha de criança, muito melhor, tá? Com licença. Quinha de criança, certo? Por favor, respeita aqui o meu mandato. Respeite meu mandato, tá ligado? Imagina que da hora. Vamos fazer uma creche com rinha de criança? Fala pra mim que os pais não iam curtir pra caramba, mano. Quase foi no Cedros. Meu Deus, caos, Vissuide. Foi mal. Escorregou. Ah, eu quero meu virote. E todo mundo que não é careca iria ser raspa a cabeça ou se executar. Você rasta? Rasta? Toma essa. Morre! Cadê os matarlos? Oh, não morreu não? Caraca, o maluco é resistentão, fi. Shoryuken! Eu ia ser a primeira a ser executada. Iria ter a escolha de raspar a cabeça ou ser executado por exatamente, um careca. Exatamente, galera. Ou você vira calvão. Não, na verdade não ia ter pena, né, cara? Não ia ter uma pena, tá ligado? No meu governo ia ser assim, ó. Quem raspou a cabeça ia, né? Ia estar com ali um status social diferenciado, entendeu? Ninguém vai obrigar. Certo? Mas ia ser a última moda, tipo assim, a última bolacha do pacote, falou? Oh, pegou fogo. Cadê o Zé Jacupira? Cadê o Jacupiramboy? Aí. Quem raspasse o cabelo não ia pagar imposto, ai geral raspa kkk. Exatamente, aí, agora você entendeu. Agora tu entendestes, né? Certo, ó, vamos nessa. Eu acho que a gente tá indo bem, hein? Mas aí a gente bota imposto no barbeiro GG. Não. Opa. Caos de Xizaga. Pera aí, ó. Pá. Paga na saída ou na entrada kkkk. Não, pera aí, eu não sei o que eu tô apertando aqui, não. Acho que tem que ter algum controle, alguma parada aqui que o calvo não sabe. Certo? Tem alguma churubaba. Alguma churubobbers. O Calvão não tá sabendo aqui. Tem, ó. Bolinha. Churume, ó. Bolinha. Temos aqui uma ampulheta. Cadê? E aqui temos o quê? O que é essa desgraça? O que é essa desgraça aqui? Tem alguma coisa aqui. Sei lá o que é essa desgraça. Mas tem, ó. Não sei o que da ampulheta, bolinha. Bolinha, ampulheta e Charlie Brown. Vamos ver. Ó, bolinha. Cadê? Bolinha, ampulheta. Tá, eu não faço ideia. Deixa essa aí. Vamos lá. Tem bolinha e ampulheta aqui do lado. Do outro lado ali a gente vê o que é. Mas primeiro vamos pra frente. Opa, temos aqui. Temos aqui o Kinder Ovo quebrado, galera. Kinder Ovo que quebrou. Esse aqui é meu. Obrigado. Então, ó, Kinder Ovo quebrado, galera. Que mais? Acho que por enquanto é só. Oh, da onde surgiu esse cara, mano? E morreu. Ah, não acredito que me acertou, velho. Puta, velho arrombado. Putz. Morra. Morreu.
Beleza, morreu. Tá, ó, vou fazer o seguinte. Vamos comer uma cobra. Usar. Tcharam! Comi uma cobra. Tcharam! Comi um ovo. Boa. O negócio é comer cobra, galera. Snake Eater! Tá ligado? Ó, vamos lá, vamos lá. Temos aqui alguma coisa acontecendo, mano. Tá ligado? Tem coisas rolando, pessoal. Temos que descobrir qual é aquela mensagem escrita na parede, certo? Todo mundo de acordo? Todo mundo de acordo? Muito bom, Kratos. Muito bom, Kratosildo. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó, ó. Tem coisas rolando. Ó, aqui é uma briga de gaivota, tá ligado? Briga de gaivota, beleza. Certo? Briga de gaivota, certo? Vamos lá. Então vamos nessa. E você é o nosso detetive. Exatamente, ó. Briga de gaivota, ampulheta e bolinha, tranquilo? E agora o último aqui que a gente tinha visto, pessoal. Inclusive tem um arrombado aqui, beleza? Me dá dinheiro, me dá suas pesetas. Ah, tá. E aqui, ó, é o Kinder Ovo quebrado, certo? Ó, então primeiro, briga de gaivota, bolinha e churumelos e Kinder Ovo quebrado. Ó, vamos lá. Primeiro, temos a bolinha... Pera aí, é pra cima? E aqui, aqui, boa. Daí a gente tem briga de gaivota, que é essa aqui, ó. Briga de gaivota, beleza. E agora a gente tem o Kinder Ovo quebrado. Tcharam! Ah! Mano, mano! Sou o melhor, eu sou o melhor, galera. Eu sou o melhor, desculpe aí, pessoal. Perdão, perdão, tá? Me desculpe, foi mal. Cabeça da aposta, tá, galera? Eu não sei se valeu a pena, mas... É, tipo, diria que não valeu muito a pena, não. Pegar esse... Entrar aqui nessa caixa aqui. Nessa paradinha, não. Acho que eu tô tranquilo, na real. Podia ter passado sem essa. Oh! Que nojo. Oh! Oh, churumolhos! Ah, filho da mãe! Puta merda, deixa eu equipar isso aqui, vai. Chupa essa. Chupa essa. Opa, opa, o nosso amigo tá... Show! Pode sim, tiro na bunda. Tiro no cérebro. Tiro no fígado. E morreu. Sinto muito, sinto muito. Mas aqui não tem brincadeira pra vocês, não. Aqui nós acaba mesmo. Aqui nós finaliza. Ui! Eu acho que o Virote, ele quebra de vez em quando, tá ligado? Não importa o que eu faça, ele vai quebrar uma hora, Botafé. Tá, então, ó. Nós conseguimos uma parte do desafio. Agora a gente precisa achar a outra parte. Que eu não faço ideia de onde seja. Vamos lá. Aqui é o porto do... Peraí. Não, tá. Beleza. Agora a gente tem que ir para a próxima parada. Aqui é o porto da felicidade, onde já tava lá aquela hora. Eu acho que a gente tem que vir para esse lado agora. Será que dá para passear de barquinho aqui sem o monstrão da parada morder nós? Ó, aqui a gente tinha estacionado aquela hora. Vamos andar aqui, né, galera? Meneiros. Aí, vamos nesse ponto aqui, né? Cara, eu gostei muito disso aqui, de você poder explorar partes legais aqui do mapa, tá ligado? Muito legal isso. Gostei. O Calvão aprecia. Calvão aprecia. Aprecia o vão. Certo, Luninho? Tcharará. Aí, tem uns ratos aqui, hein? Uns... Ó, ó, ó. Primeira. Cobra no palito, hein, galera? Lembra aí, hein? Vou precisar da ajuda de vocês. A primeira é cobra no palito. A segunda... Coisa tá feia, caiu a luz umas 20 vezes e agora parou de cair, mas meu Wi-Fi N voltou mais. Ué, nem sei como que... Não sei como que você tá conseguindo aí, tá aqui, mano. Mas às vezes a vida é triste, ó. Lembra aí, Jace, ó. Cobra no palito, peixinho na lagoa. Tá vendo, ó? Cobra no palito, peixinho nadante. Que mais que temos aqui? Tem que estar aqui uma outra, velho. Ah, tá. Aí, ó. Três cobras no palito. Então, ó. Uma cobra no palito, peixinho nadou. E depois três cobras no palito, certo? Esse aí é o nosso... É a nossa deixa, falou? Vamos nessa. Granada de mão. Pá, pá,
Parabarara. Cobra no palito, peixinho na lagoa, três cobras no palito. Isso aí, ó. Então vamos nessa, ó. Cadê minha cobra no palito? Cobra no palito. Ué? Ué, não é cobra no palito? Tô ficando doido, ó. Estou vendo só com áudio, kkkk, minha net móvel tá ruim, TBM. Ó, uma cobra no palito, certo? Entendi, entendi. Ah, não, fiz errado. Eu acho que então é essa aqui, ó. Eu acho que é essa cobra no palito aqui, tá ligado, meu irmão? Uma cobra no palito, peixinho na lagoa. Cadê meu peixinho na lagoa? Eu vou votar por esse peixinho na lagoa aqui, ó. E depois, três cobras no palito. Ah! De primeira, mais gostoso! De primeira, mais... Mas se não quiser falar também, né, mano? A gente mata. Eu não estou vendo nada, mas dessa vez é pela net ruim e não pequei, sou cego. Ah, entendi. Entendi, Jason. Você tá ouvindo aí, cara? Isso que é, ó, galera, é isso que eu falo. Isso aí que é seguidor, galera. Isso que é seguideiro, mano. O Jason, inclusive, faz live e é gente boa pra caramba, né? Vai focar num Diablo aí que eu fiquei sabendo. O cara não tem net, mas ainda tá aqui, cara. Tá ligado? Você entendeu? O cara tá gastando os créditos suados do Churumelo aí pra poder escutar, galera. Aqui o podcast do Calvo agora. Virou o podcast do Calvo, mano. Sacou? Agora, isso que é seguidor, mano. Isso que é seguideiro, velho. Ah, tinha coisa aqui. Ah, olha só. Cara, eu acertei sem ver, né? Acertei sem ver essa parada. Eu sou muito bom, galera. Meus poderes de dedução são gigantescos. Gigantesquescos. Temos de legal. Neneiro. Mucho neneiro. It, neneiro. Ah, dava pra subir aqui, ó. Eu nem vi que dava. Resolvi, né, galera? Resolvi na base do poder mental puro e bruto. Puro e bruto, galera. Bora de barlinhos. Realmente, kkkk, virou podcast. Aqui tentei por com vídeo, mas travava e ele saia, nem vídeo não, e nem então áudio. Eu vou... Então, vamos fazer o seguinte, cara. Eu vou fazer a narração aqui do que acontecer. Bora, bora lá? Bora, bora? Ó, o que está acontecendo agora, cara? Estou numa ilha no meio da lagoa do peixe gordo, cara. Da lagoa do peixe gordo. Estou aqui, ó, fazendo o meu farmas, porque agora dessa versão aqui, aparentemente, temos farms, né, mano? Temos farmas diferenciados. Ó, e tem um barco no meio da lagoa que dá pra você andar nele, mano. Nó, tem um tesouro do pirata. Tesouro. Ah, tem cocô, tem bastante cocô também. Tem um barco no meio, um barcão quebrado no meio do lago, velho. Eu achei que era só um barco, mas não era não, mano. Acabei de achar uma joia, Alexandrias, Alexandersons. Estou explorando barlinhos. Gostei do barlinhos. Achei massa, achei diferenciado. Tem o Davi Jones não aí. Não tem David Jones, cara, por enquanto. David Jones tá de férias hoje. Hoje é final de semana, né? Ele tá tranquilo. Opa! Achei uma pistola Glock Klugers, cara. Uma pistola da Segunda Guerra Mundial, velho. Que da hora, mano. Tá, achei uma pistola muito massa. Agora eu vou ter que usar ela, né? Fazer o quê? Vou ter que usar ela porque eu achei da hora. Sinto muito. Vou utilizar. Pronto, pronto. Já andamos no barquinho. Agora eu vou andar aqui. E vou quebrando os barris, galera. Tem uma estrada de barril amarelinho. Que está me levando para a aventura. E estou chegando em um novo porto. Atropelei um peixe, mas eu não tenho vergonha. Eu não tenho vergonha de atropelar peixes. Atropelo mesmo, mano. Atropelo mesmo. Bora. Cheguei aqui na vila, galera. Cheguei na vila diferenciada. Já tem os malucos procurando o forasteiro aí. Ah, já me achou, né? Tá, já me achou. Ficar assim até resolverem me mandar net ou voltar meu 4G. Isso aí. Errei. Tiro no saco. Foi um tiro crítico no saco aqui, galera. Complicado mesmo. Realmente aí é perigoso. Onde está ele? Maledito Mezenga Berdinace. Pronto, parece que a galerinha esqueceu. Já esqueceram de onde eles estavam. Eu não sei se eu estou no lugar certo. Eu acho que eu estou no lugar errado. Tá ligado? Mas eu só acho. Tiro no saco é covardia. Tiro no saco! Ó, vamos ver o que eu tenho que fazer aqui, ó. Pedidos, caça do ovo, destrua o medalhão, caçador de víboras, já foi feito. Destrua o medalhão. Eu queria saber qual que era a minha...
minha última mensagem que eu tinha que fazer. Resumo da missão. Recupere o indivíduo sequestrado. Não, beleza. Amuleto do não sei o quê. Iluminado. Registro. Eu acho que tá lá embaixo, ó. Acho que tá aqui embaixo. Granada de volta. Dica do mercantil. Dica, chapéu do policial. Pouco combustível. Foto da Ashley. Mapa do mago, ó. É uma peste. Tomara que volte pra jogar um D4 mais tarde com você. Isso, vamos jogar. Tomara que volte, mano. Ô, caraca. Cara, eu tô tentando achar o mapa aqui. Cadê? Mapa da região do lago. Eu não sei pra onde que eu tenho que ir, ó. Sai daqui e vem pra cá. Eu acho que eu tô no lugar certo. Eu acho que talvez eu esteja no lugar certo. Mas eu não tenho certeza. Vamos olhar o mapa agora. Vamos olhar o mapa aqui. Ó. Caras estavam... Onde que eu tô? Eu tô aqui no porto. Tem um segredo aqui, certo? É. Casa dos barcos, mano. Casa de barcos. Mano, eu vou procurar esse segredo, velho. Agora eu quero saber do segredo, tá ligado? Agora eu quero saber do segredo ali. Porque agora que eu vi que o mapa tem ali uns segredos. Tá, eu acho que eu tô na casa dos barcos, galera. Só acho. Só acho. Ó. Vamos lá. Eu acho que o segredo, galera, o secret, fica mais ou menos pra cá. Opa, é aqui. Pô, é aqui mesmo. Neneiro! Neneiro! Muitos neneiros aqui, meu nó. Andar de barquinho é top. Andando de barquinho, yeah. Pera aí, vamos ver. Pra onde o calvo tem que estacionar aqui? Tá, parece que... Cara, parece muito que eu já tava aqui, tá ligado? Que eu já vim aqui, mano. Eu já não vim aqui? Ah, eu já vim aqui mesmo, pô. Tá, deixa eu ver aqui no mapa onde que é. Ah, tá, ó. No mapa tá aqui, pá. Assentamento da região do lago. Pequeno santuário da caverna, que eu não peguei ainda. Certo, eu vou sair desse negócio, que ainda tem muitos segredos pra pegar, velho. Tem muitos segredos. Eu acho que tem um jeito de andar aqui, mano. Tem um jeito de passar por aqui, velho. Eu acho que eu vim aqui, mas tô viajando, mano. Deve ter um jeito de passar isso aqui. Será que não? Ou não também, né? Não sei. Eu acho que aqueles diamantes no mapa são de outro lado pra entrar, tá ligado? Não deve ser aqui, porque eu não consegui subir aqui. Não tem pra onde ir. Não tem pra onde subir. É, não tem, galera. Explora. É, tô explorante. Tô explorante. Porque nesse jogo aqui a gente tem muito mais coisa pra explorar, né? Isso é massa. Tá, vamos olhar no mapinha. Ó, esse diamante aqui, com certeza não é por dentro. Com certeza é explorando a parada de fora. Mas eu quero ver o que tem aqui. Bora. Não é não, Coelho? Vi não, rapaz. Não vi não. Não tem nada engraçado aqui, não. Deixa eu ver aqui, ó. Pou. Cara, eu acho que... Tá, vamos aqui, vamos aqui. E eu achava que eu já tinha vindo aqui, saca? Mas agora eu já não sei de nada. Tô achando que eu não sei de nada. Não, aqui eu já vim já, pô. A gente já veio aqui. Olha aqui, ó. Temos um tesouro aqui. Eu acho que eu não consegui pegar esse tesouro. Ah, aqui, ó. É por isso, pô. Tcharam! Ah, bom que lembrou, né? Ok. Tá, a gente vai ter que descobrir, galera. Como que resolve isso? Agora eu vou ter que utilizar todos os meus neurônios, galera. Todos os três. Deixa eu ver, eu acho que agora a gente tá chegando em algum lugar. Estamos chegando em algum lugar. Ó, tá dando certo. Razoável. Razoavelmente certo. Agora não tá dando muito certo não, mas tá valendo. Ok, vamos ver. Não. Deixa eu ver, peraí. Parte de cima, galera.
Ok. Uma parte tá razoável. Duas partes estão razoáveis. Três partes. Não, aí não deu muito bom. Ó, tá vendo? Eu tô formando a parada aqui. O bonde da estronda tá sendo formado. Ó, tá vendo? Ó, tipo, não tá muito errado, né? Tcharam! Yeah! Ah, eu sou muito bom, mano. Ídolo depravado. Não quero saber por que que o ídolo é depravado, mas, né? Cada um fica aí pro seu, né? Sei de nada. Bota fé? Sei de nada. Deixa eu ver aqui, ó. Ídolo depravado, galera. Ídolo depravado. Tátua sinistra feita de puro ouro, mano. Deixa eu dar uma examinada. Somente para venda. É, não tem nada pra fazer, não. É só vender mesmo, pelo que a gente tá vendo, né? Então, ó, temos porcarias, tararã, tiriri, tororó. Cara, eu sou o melhor, velho. Portuguesa? Pizza? Pizza? Quero pizza, quero pizza, quero pizza, quero pizza, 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 pizza. Cara, eu vou pegar mais um desses trecos, tá ligado? Eu vou pegar mais um desses desafios aqui, velho. Estou afim do desafio... O desafio, estou afim. Eu vou pegar todos os churumilhos. Deixa eu ver, se a gente vier pra cá. Ó, tem aqui um desafio pra pegar. E o vendedeiro tá aqui também, ó. E tem um desafio aqui que eu não consegui pegar. Vamos entrar aqui e vamos pegar. Comprou uma pizza grega, velho. Diferenciado, hein, Jason? Aí eu já não conhecia. Deixa eu ver, pra onde que é? Ah, é aqui, ó. Vamos ver o que temos aqui. Relógio de bronze. Ah, eu achei que ia ser alguma coisa muito louca, velho. É só um reláudios, cara. É só um reláudios. Não tem problema, não. Tem problema, não. Tamo aqui, né? Tamo no esquema. Que tal comprar uma churumela? Comprar um mimo. Boas. Bora lá, vamos vender as paradas. Uma ótima seleção à venda aqui. Aí, podemos vender esse. Ídolo depravado. Itens valiosos não servem pra nada no tubo. Pei, eu acho que dá pra gente brincar já, hein? Pou! Obrigado. Obrigado. Thank you. Deixa eu ver o que dá pra gente fazer aqui. A gente pode dar uma turbinada, né? Cara, ó, eu vou falar uma coisa. Vai ser isso, então? Vamos dar uma olhada aqui, ó. Eu consegui isso aqui, ó. Pistola potente. O imenso 9 vermelho foi gravado no cabo pra impedir que o usuário carregue com uma munição incorreta. Qual que é? Vamos examinar isso aqui, ó. Que ela usa? Que ela usa? Eu acho que ela usa... 9mm? Tá, isso aqui, munição de... Examinar. Eagle... Esse aqui é 9mm também? É 9mm? Não sei. Deixa eu ver aqui. Examinar. Poder, papapá, capacidade, precisão. Mira laser, poder de penetração. Cara, eu acho que eu vou guardar essa, hein? Poder, penetração. Deixa eu ver o que ela tem aqui. Ela tem mais mira. Precisão. Sei lá, mano. Compatível com a coronha da Red 9, cara. Eu não sei o que isso aqui usa, tá ligado? Vamos tentar usar isso aqui. Sempre. Ó. 27. Ah, é isso mesmo, pô. Ah. É, eu vou usar essa, galera. Vou vender aquela ali. Boas-vindas. Vender. Vou vender a Punisher. Vendo mesmo. Já era. Um belo. E agora eu vou turbinar a minha pistolinha. Posso ajudar com algo mais? Tei. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Cadência de tiro, será? Não, mano, acho que eu vou só no poder mesmo, tá ligado?
Essa aqui, a minha Xablau, tá nota 10. Eu acho que eu vou upar. Eu vou upar o máximo a minha besta. Uma arma, pronto. Como você queria. Show. 30 mil. Vamos dar uma upada nessa aqui. Bem impressionado, é? Nossa técnica é assim mesmo. Pronto. Como você queria. Como você queria. Muito bem. Valeu. Boas viagens. Ó, eu nunca usei essa pistola. Mas nós vamos usar. Ô, oh, vamos dar uma olhada aqui. O que que nós... Ah, peraí, eu não tinha visto isso aqui. Que isso, mano? Ah, esse aqui é o stand de tiro? Pô, mano, eu esqueci de entrar aqui, velho. Vamos ver o que tem aqui. Ô, oh, caraca! Ah, que é isso? Máquina de ficha. Você pode usar 3 fichas de prata ou ouro na máquina de ficha pra obter um amuleto aleatório. Quanto mais fichas de ouro usada, maior chance de obter um amuleto raro. Eu quero! Eu quero! Eu quero! Atira nos bichos. Vamos ver o que temos aqui. Ah, droga, pera aí. Destrua os piratas e atire pra marcar pontos. Armas e munições ilimitadas. E é tudo de graça. Ganhe fichas e ganhe prêmios magníficos. Troque suas fichas por amuletos. Ah, eu quero! Eu quero! Você pode destruir vários alvos de uma só vez atirando na dinamite pra causar uma explosão. Tome cuidado. Se atirar em um marinheiro, vai perder pontos na sua pontuação. Beleza. Dicas. Alguns alvos não podem ser destruídos com um único tiro. Atire até que quebrem. Se atender certos requisitos, alvos de bônus serão adicionados. Mas atenção. Requisito muda a cada partida. Da hora. Cara, gostei. Gostei, galera. Mata o pirata! Olha que da hora, velho. Mata o pirata, meu irmão. Não pode acertar... Não pode... Oh, um bicho mordeu eu aqui. Não pode acertar o marinheiro. Bora. Impossível. Pode abater vários alvos com um só disparo. Mas a cadência de tiro não é lá essa... Caraca, mano. A formiga me mordeu pra caramba aqui. Au, mordeu mesmo, mano. Ai, bem no pescroce, mano. Bem no pescroce. Ai, que dor. 2, 1, comece. É isso aí. Recarrega. Ah, que da hora. Gostei. Tá animado. Ah, caguei tudo. Caguei tudo. Ah. Joguei mal, velho. Rank A, velho. 2 fichas de pirata. Vamos tentar mais uma? Bora, bora. Caga não, fi. Caguei tudo, mano. Bem. Ah, que beleza. Na pança. Belíssimo tiro. Recarrega. Tá, tô mandando a braba. Tô mandando a braba. Boa. Vou matar numa só. 2 em 1, meu irmão. Se liga aí. 2 em 1, meu irmão. Ah, matei um cara. Tempo bônus, tempo bônus. Ah, eu tinha uma bomba lá em cima, mano. Ah, mandei melhor nessa. Rank S. Tcharará. Boa, mano. Vamos testar a próxima, vamos testar a próxima. Pô, quase que eu consegui ganhar, mano. Vai, vou de novo nessa. Vou de novo nessa, bora. Vai, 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 vai. Tei. Ai, caraca. Ah, caguei.
Recarrega! Bora. Ah, eu caguei na parada. Ah, quase, quase. Eu não podia ter errado, velho. Eu não podia ter errado. Ora, foi melhor do que eu esperado. Tá, eu acho que eu mandei bem, galera. Acho que eu mandei bem. Vamos lá. Vai. O que, que será que eu ganhei? Que nojo. Troca amuletos no menu de personagem maleta na prana. Mais 40% de recuperação de vida para víboras, quando eu como. Ah, 40% de víboras, olha que legal. S-A-L-V é... Salve, matadeiro! Manda braba! Ah, eu preciso de mais uma ficha, eu quero mais uma ficha. Eu quero mais uma ficha. Eu quero mais uma ficha, matadeiro. Eu quero mais uma ficha, matadeiro! Vai, vamos de novo. Acho que eu joguei mal. Acho que eu joguei mal, vai, vamos lá. Um, vai. Ei. Vai, agora vai. Bora, meu nobre matadeiro, como é que você tá? Como tá, irmão? Eu tô irmão. Eu tô irmão, eu tô tio, eu tô avô, eu tô Charlie Brown, eu tô Chuck Johnson. Ah, caguei. Ah, mano, eu caguei de novo, velho. Não, tem que ir de novo. Tem que ir de novo. Tem que ir de novo. Eu tenho que explodir aquele bicho ali, velho. Eu não posso ficar dando tiro nesses malucos. Vai, vai. Peraí. Já consegui, galera. Tum, taca, taca, taca. Tá, errei dois só. Eu tinha que ter atirado na bomba, mano. Eu tinha que ter atirado na bomba, velho. O cara, o pirata tinha uma bomba na mão. Ah, não ganhei nada. De novo, de novo. Tá, vamos fazer esse aqui, vamos fazer esse aqui. Depois eu passo outro. Bora, bora, bora. Tiro no pirata. Caraca, caraca, você é tenso. Ah, tem um pirata gordo ali atrás. É isso aí. Caraca, tem um pirata gordo. Vai. Cadê? Jesus Cristo. Você é um artista, cara. Ah, eu matei um cara, velho. Bônus! Dei! Caraca! Ah, caguei, velho. Tá, mas eu consegui algumas. Rank S, tá bom. Estou sem palavras. Tô sem palavras. Bora lá. Vamos ver. Vai, torce, galera. Eu quero um da hora, Vai. Amuleto do doguinho. Ah, Luiz Serra, mano. Ah, caguei pra esse cara, velho. Caguei pro Luiz Serra, mano. Caguei pra ele, não dá mais. Cansei. Ô, mano!
Ganhou o Luiz Serra, mano. Quem que liga pro Luiz Serra, velho? Você liga pro Luiz Serra? Eu não ligo pro Luiz Serra, galera. Eu não me importo com o Luiz Serra. Luiz Serra e eu, nada a ver, tá ligado, meu irmão? Caguei pra ele. Bora. Mas foi da hora, hein? Ô, oh, muito bom esse joguinho, cara. Me diverti. Tá, vamos ver como que faz pra equipar. Okay. Eu sei que dá pra equipar. Ah! Deixa eu ver aqui, ó. Fabricação de munição de pistola, mais frequência de bônus. Tá, vamos lá. Equipar no centro. Esse aqui, equipar no centro. Beleza. Ah, tem três lugares. Valor de revenda de armas, equipar. Taxa de obtenção de pesetas é maior. E a normal. Maior taxa de obtenção de munição pra pistola. Mano, eu acho que eu prefiro dos pechetos. Dos pechetos, tá ligado? E esse aqui, ó, a derecha. Tcharam! Olha, mano, minha maleta está baluda. Baluda! Tô cheio de coisa. Alguma coisa deve chamar sua atenção. Ah, eu estou feliz. Estou feliz, galera. Beijo no nariz, conhece? Ó, tamo com umas cobras, tem umas fracas, tem umas forcas. Eu acho que já tá bem, hein? Acho que eu podia pegar a minha faca de volta. Vamos lá na dispensa, ó. Tô com a minha faca quebrada. Peguei ela de volta. Vamos recarregar ela, que eu acho que já dá. Boas-vindas. Turbinar. Tenho uma ótima seleção à venda aqui. Cuida bem da arma. Cuida bem da arma, parceiro. Volte sempre. Caraca, mano. Fala se não é da hora. Fala pra mim se esse jogo não tá da hora pra caramba, tá ligado? Aqui, ó. Vamos registrar ele no 1. Chaflow. E eu acho que tem um... Ó, tem um tesouro aqui na frente, mano. Quero achar. Bora. Eu só não acho legal o inventário, eu acho bagunçado. Olha, mano, aí você arruma do seu jeito, pô. Tá ligado? A ideia é essa mesmo. A ideia é você ter problemas com o seu inventário. Seu inventário é uma parada importante, entendeu? Ah, era aqui, ó. Ó. Agora eu tenho a chave. Lá vem a chaves, chaves, chaves. Tcharará! O luminário da borboleta. Deixa eu ver aqui o que nós temos de interessante. Combinar. Vamos ver se a gente pode combinar com alguma coisa interessante. Tei cablei. Tei cablei. Tei chablau. Tcharam! Tá da hora, já arrumei. Gostei. Olha que legal, mano. Ele tá na chuva, ele fala, ó, está chovendo. Beleza, então nós conseguimos o que nós queríamos, que era a festa na floresta. Agora vamos correr pra lá. E temos que ir pro próximo ponto. A ideia do inventário é tipo o Diablo, tá ligado? Conhece Diablo? A ideia do inventário é essa, mano. De você ter que fazer o seu inventário funcionar, mano. E é tudo por sua conta, bota fé. Tá, aqui eu já peguei, né? Não, aqui eu não peguei ainda não, mano. Não sei o que é esse ponto aqui atrás, não. Aqui é onde eu tenho que ir. Vamos ir pra onde eu tenho que ir, tá ligado? É isso aí. Certo, vamos lá. Agora nós temos que ir para a Caverna da Felicidade. Caverna da Felicidade Eterna. Que é logo aqui. Bora lá. Fala, mano. Quero jogar. Então, mano. E aí, cara? O que você tá achando desse Diablo 3? Daqui a pouco a gente vai entrar no Diablo 3 aí, tá? Vou finalizar hoje a live jogando um Diablinho, cara. Mó legal. Tô jogando de bárbaro, cara. Achei da hora. Aí, ó. Pei. Cabeça número 1. Chaflow. Tcharam. Cabeça número 2. Chaflau. Tcharam. Insígnia da igreja. E agora tem a insígnia da igreja, que é minha. Acabou. Condor 1 Apoleiro, achei a chave da igreja. Entendido. Agora vá pegar a bebê águia. Certo. Sem tempo. Mas não é de terror não, já. Olá. Condor 1 saindo. É pura ação, velho. Vá pra igreja. Falou no Diablo, já mandou ir pra igreja. Bora. Quer dizer, peraí. Tá, eu tenho que voltar de barquinho. Tem que voltar pra cá. Belezinha. Tá, pra onde que a gente tem que ir mesmo? Vamos ver. Pra gente voltar é pra esquerda. Let's go. Acho que é pra cá, hein. Isso, pra cá, bora.
Ué, peraí. Tá, eu acho que eu tô fazendo merda. Eu acho que não é isso, não. É, não é pra cá, não. Tô viajando, galera. Toda hora eu volto pra esse ponto e não tem nada a ver. Como que eu vou fazer pra andar e ir pra igreja agora, hein? Calvão não sabe direito. Eu acho que eu tenho que voltar. Opa, peraí. Eu acho que eu tenho que voltar. Será que dá pra... Ah, peraí. Ah, é aqui, pô. Ó, é simplão, na real, velho. Eu tô aqui, ó. Eu tenho que ir na... Eu tenho que voltar pro cais do maluco. E agora... Aí eu vou, mano. Ah, sim, ó. Bora. Vamos voltar. Tem que voltar lá no vendedeiro, mano. Era isso aí esse tempo todo. Esse tempo todo. Tava esquecendo. Eu tava olhando o mapa de baixo, né? E a parada é de cima, galera. Peraí. Ih, fui pro lado errado. Tá, agora a gente dá a volta. Bora. Peraí. Antes de ir pra lá, tem um treco logo ali, ó. Tem um treco que eu queria ver o que é. Tá falando que temos aqui um desafio. Vamos ver. Uma mini caverna com coisinhas. Bora lá. É aqui? É. Ah, tem uns franguinhos. Cocôs! Ó, eu tenho um desafio de pegar um frango, pegar um ovo dourado, velho. Onde será que pega o ovo dourado? Será que, tipo, eu tenho que matar as galinhas ou eu tenho que esperar a galinha dropar o ovo dourado? Cara, certeza. Minha tela mudou e parou de te assistir com som ligado a PQP. Acontece. Ah, o ovo dourado! Achei! Que isso faz? Ovo dourado de alto valor. Pode ser usado para restaurar uma grande quantidade de vida. Vamos examinar. Ó, oh, ovo de gold. Vou ficar com isso. Ah, descobri, Bersons. Beleza, descobrimos aqui então. O ovo dourado é ali, galera. Tá ligado? Bag gold. Let it go. Vende o ovo dourado. Vou vender o ovo dourado. Let it go. Larica. Mas, ó, eu acho que antes de fazer a missão principal, eu acho que eu vou vir aqui, ó. Eu tenho o ovo branquelo kkk, não vale nada e ninguém pega nele kkk. Credo, mano. Eu não vou nem responder essa. Não. Nananana. Não respondo essa, não. Cara, eu vou vir aqui, mano. É, vou vir aqui. Tem uns tesouros aqui que eu tô vendo. Uma coisa que eu queria ver. Será que dá pra eu pegar os peixes? Agora seria o ovo, tá caro. Tá quase um ovo, um real, pelo amor de Jesus. Tá caro, pô. Tá caro, mano. A galera tá difícil. Tá difícil pra todo mundo, filho. Cara, ovo um real, meu irmão. Na moral, velho. Depressão fora do normal. Bora lá, galera. E essa lança infinita é aí? Lança infinita do Senhor. É isso aí, a lança infinita do Senhor. Oh, moconeiro. Momoqueiro. Maconheiro. Deixa eu ver aqui, ó. Tcharam. Cara, eu sou o melhor, né? Eu sou o melhorzão, fi. O melhor dur, cara. Ovo de Pascoa Ferreiro Roche tá R$120. Prefiro compra Robot and Fox kkk. Caraca, mano. Tudo isso? Só isso? Achou! Nada mal, hein? Facada. Ah, eu já tinha vindo aqui já, pô. Só queria pegar o meu tesouro e vambora. Aí tá na hora. Deixa eu ver aqui, ó. Não, pera aí. Tem mais tesouros, galera. Tem mais tesouros aqui. Pra que lado que é? Tesouro é pra trás. Pra cá? Dentro da casa.
Pascoa, eles sobem o preço da barra de chocolate também. Quem prefere paga 100 em um ovo em vez de 30 em 3 barra, que dá 300 gramas. Né? Ah, eu acho que era aqui, ó. Não. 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 Tá, aqui não dá pra pegar o nosso tesouro. Ainda tem um tesouro lá no lago, mano. Vocês estão vendo? Tem um tesouro lá no lago que eu não tinha visto, velho. Ah, vamos lá. Eu acho que é logo ali, ó. Não, eu tô indo pro lado errado. Não, não, não. Estou indo pro lado errado. Sabe o que eles fazem com ovo que não vende, derrete e transforma em barra? Sério? Ah, faz sentido, né? Não vai jogar fora, né? E daí eles vendem mais barato. Eu acho que é pra cá, galera. Aqui tinha bomba. Aqui tem um bagulho. Ah, tá. É isso mesmo. Daí a gente tem aqui... Peraí, isso aqui era... Maluco. Tá, é isso aí, vamos lá. Acho que é aqui embaixo, hein. Desceu. Desceu. Tadã, é aqui mesmo. Me dá pincões, não, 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 kkk. Right now. Now. Right now. Opa, já peguei. Ah! Pera aí. Ô, Fabião, bota aí. Bota aí o pencoins do Kratos. Aoba, suricato! Seu ticato, suricato. Você não tá ligado, meu irmão. Você não tá ligado, suricato. Você não tá ligado, suricato. Parararananananana. Você não tá ligado. Mod não ganha? Mod não ganha, Kratos. E agora? Seu toba, Fábio. O toba do Fábio que ganha? Ah, entendi. Ó, galera, então, ó. Quem é mod aí, ó, não ganha pencoins, mas ganha o toba do Fábio, galera. Uma troca justa aí, galera. Segundo os alquimistas. Segundo os alquimistas, né? Falaram aí, tipo, uma troca justa, galera. Ouvi falar. Bora. Bom que o peixinho tá de boa, né? A gente pode andar agora tranquilo. O peixinho está feliz, contente. Eu não prefiro o Pencoins, o toba do Fábio já tá com muita quilometragem de uso, kaká. Entendi, entendi. Se fosse eu, preferia os Pencoins MSN. Aí tem quem aprecie, né, galera? Mano, a formiga me mordeu pra caramba aqui no pescoço. Mod CM ganha o toba do Fábio. Valendo o toba do Fábio. Bora, bora. Formiga vulgo Luninha Cacaques. Eita, nós, olha só. Brau, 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 brau. KKKKKKKKKK. Ah, eu falei, o gigantão. Glória a las plagas. Me mordeu no pescoço, tu dorme no formigueiro, pô. Oh! Gruar! Caraca, tá bem bonito, hein? Saiu um cara grande. Saiu um cara grande. Toma. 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 Na bunda. Eu mordi. Ai, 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 ai. Posso dar na vaga o meu colchão de dormir? Ele ficou no formato do meu corpo. Filho da mãe. Cacete, foi pro cu. Deixa eu pegar esse aqui, ó. E essa pistola do Battlefield 1. Você também tem perto? Ai, que nojo. Ah, morri. Caraca, não morri. Eu tive que girar porque tá zoado agora, tu esperando o colchão ficar reto, maior treta. Bota fé, bota fé. Pô, esqueci de vender meu ovo dourado, mano. Tá puto.
Tô dormindo mal. Tá dormindo mal, mano? Bota o pé. Esfaquear! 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 Esfaqueia! E aí, gordo? Au! Chegou! Chegou, mano! Boa! Olha, é aquele cachorro. Boa, cachorros! Boa, cachorros! O que ele tá fazendo? Aí ele vai pegar. Ele vai pegar a. Não, Caldor, não é esfaquear, é facadinha tranquila. Facadinha tranquilinha. Caraca, só isso? Oh, só uma casa que ele jogou em mim, galera. Tranquilo. Tranquilão. Au! É isso? Au! Au, au, au. Deixa eu ver, ó. Arma amarela, erva amarela. É, eu acho que eu não tenho a outra. Vamos comer uma cobra. Coma uma cobra. Tu ganhou ela no Val da Felicidade, uma casa no valor de 50 mil reais. Boa! Oh, nice! Mordidinha no cocote. Blau! Brabo! Opa! Ah, já era. Oh! Bobiou, tomou, meu irmão. Aí está! Tá puto, tá puto! O menino tá bravo, o menino está bravo. Oh, consegui escapar, nice! Opa, parece que eu consegui acertar. Nice! Esfaquear! Esfaquear! Facadinha! Facadinha não tão tranquila. Caguei, caguei! Ai! Merda! Desculpe, desculpe, desculpe! Ah, não dá pra desviar, velho! Puta merda, mano! Puta merda, come uma cobra! Come uma cobra agora! Come essa cobra! Ai, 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 quase. Au! Puta merda, mano, puta merda. Pera aí, eu vou ter que fazer. Vou ter que fazer alguma coisa, né? Vou ter que fabricar coisas, galera. Calibra a mira. Calibra a mira? Não, essa aí não dá. Essa aí fica difícil, tá ligado? Dom, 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 dom. Dom, dom. Tá, calibrar a mira é que tá um pouco difícil. Recarrega, recarrega. Por que a Lune virou modo? Como assim é Soul Surveyor que vira modo? Hahaha, canal que mais tem mod do Brasil. Ah, morri, galera. Eu queria ajudar. Ela quer ajudar, ué. Ela quer ajudar quem fortalece na live, né? E quiser ajudar. Ela tava querendo mandar os indicas pro pessoal, ué. Tá certo, né? Proatividade se chama. Proatividade, tá ligado? Ó, beleza. Então vamos lá. Vou ter que fazer um pouco mais de bala. Um pouco mais de blala. Vamos ver o que a gente tem aqui de bom. Fabricar. Ela quer ajudar, então me dá dinheiro, Lune. Ô, louco. Ô, louco. Seja proativa e me manda um pix. Eita. Bora, bora. Pular cena. Tá. Boa. Aí um cara grande. Ah, me pegou. Facadinha, facadinha. Ei, quebrei minha faca. Cacete, foi. Você também tem pé? Que delícia. Pera aí, vamos tacar. Eu tenho granada, né? Tem. Se tivesse dinheiro, mandaria pro Caldo. Ô, louco. Essa faca está poderosa. É, a faquinha tá diferenciada. Toma nas costinhas. Facada! Facada! Facada, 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 facada. Boa. Boa, mano. Isso aí. Toma uma.
O negócio é acertar nas costas deles, mano. Ah, peraí, acho que ele não apareceu. Opa! Au! Facada, má, maior tranquilidade. Facada? Ok, Lune, não seremos amigos no futuro, então chateado. Não, temos que ser amiguxos. Vai ter narras hoje. Hoje não, Lulu do Vasco. Hoje, o que aconteceu? Eu tava arrumando um monte de coisa, Luluzinho. E o que rolou? Eu tive que arrumar e não tive tempo de... Ai, ai. Caldo, não esquece de mandar os pontos pra quem mais fala no chat. Sim, verdade, esqueci de colocar lá, galera, o bot. Então, hoje eu não dei tempo, Luluzinho. Aí eu não vou conseguir narrar, mas amanhã tem, tá? Amanhã tem narras e eu vou comentar os jogos de hoje que eles vão me mandar. Belezinha? É isso? Cabum. Belezinha? Aí sim. Bom garoto. Au! Tá puto. Segunda vai ser day off, então vai descansar. Não, não vou descansar nada. Segunda-feira tem coisa pra fazer. Ai, ai. Ah! Segunda e sua folga. Segunda não vai ser mais hoje. Dessa vez não vai ser folga. Não vai ter como. Não terá como. Galera, deixa eu ver aqui. Eu tenho muita coisa pra fazer, galera. Muita coisa pra fazer. Vocês não estão ligados. Vocês não estão ligados. Deixa eu ver aqui, ó. Temos aqui. Vou ter que fazer... Ei, Cacildo. Fabricar cartucho de Spinglobbers. Não tem jeito. Boa, ficou nervosers. Tá na hora da facadinha na meleca. Brau, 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 brau. Morre, Drake. Morre. Pô, mano, o bicho não quer morrer, galera. O bicho não quer morrer, mano. Também eu podia acertar ele também, né? Au! Tá batendo em mim, tá batendo em mim. É solto acertar as balas. Então, essa tá sendo a parte um pouco mais difícil, tá ligado? Aê, facada tranquila. Facadinha tranquila, galera. Eu diria fácil. Eu diria que foi easy peasy. KKK. Foi fácil. Diamante amarelo. Quase virei panceta. Quase chupei a manga. É. Tá. Vamos pra aquela igreja. Cadê o Cachurus? Pô, o Cachurus veio, mordeu o calcanhar do bicho e vazou, velho. Vazauros, nem pra me dar um... Muito obrigado, Calvo. Obrigado. Eu acho que tu tá moscando, mas não tanto como o Anderson. O Anderson mosca demais. O Ander demais. É mosquinha, galera. O Ander é mosquinha. Fácil nunca critica. Nunca criticou, né? Aí, ó, tá vendo? Galera, ó. Temos... Ah, tá. Tá aqui, ó. Verde. Isso aqui é o quê? Amarela e vermelha. Tá com o pau. Pô, mano. Pô, aí vocês complicaram a minha vida, né? Ei, caramba. Peraí. Ei, ei. Que isso, cara? KKK. O Anderson mosquinha... Deixa eu ver aqui, ó. Vamos lá. Tem Calvão, Curaldão, Curaldur. Será que tem mais alguma coisa aqui? Ó, oh, pior que tem, galera. Olha só. É difícil criticar o Calvo porque eu gosto dele do fundo do meu coração. Então critica, ele me machuca. Que isso. Tem que criticar, mano. Tem que falar assim, Calvão, seu arrombado. Coma fezes. Mas como aprendi desde cedo no pain, no gain, kkk. No pain, no gain. É isso aí, por isso que eu sou o cara mais bombado da academia. Obrigado, galera. Sou o Bombaldur. Mano, eu acho que tem aqui... Ah, olha aqui, ó. Tinha um treco aqui, eu não tinha visto. Vamos voltar lá vender o nosso ovo dourado. O ovo dourado, certo, pessoal? Olha, galera, eu quero agradecer a todo mundo que tá na live. Pessoal, se você estiver aí e não conheceu o Calvo, eu sou o Calvão e tá tendo sorteio, tá? Do jogo, galera. Sorteio do jogo online, pessoal. Esse aqui. Já estou vendo resultados da academia. É, eu acho que eu tô melhor. Eu acho que eu tô melhor da academia, tá ligado? Eu acho. Tem certeza? Não tenho certeza. O que eu ia fazer mesmo? Ah, é, eu tenho que vender, pô. Tenho que vender o meu ovo de Golders. Caraca, quanto dinheiro. Lixo ou luxo, não faz mais diferença. Calvo do universo. Mais calvo.
você. É o resultado da academia do Caldor é careca ficando maior. Uma história riquíssima. É, mano, acho que eu tô ficando melhor, velho. Ó, vou mandar a borboleta, algumas gemas podem ser engastadas. Itens valiosos não servem pra nada. Bem, cheio da grana. Pago um bom preço nisso aí. Um bom preço nisso aí, tá ligado, meu irmão? Vamos turbinar as paradas? Eu quero aumentar a durabilidade da minha faca. Mas eu era magrelo também, facas como o Calvo, mas demorei uns 5 anos pra ficar normal, agora quase 100 kgs. Pois é, mano. Diferença. Deixa eu ver aqui, ó. Eu acho que a gente pode dar umas turbinadas, né, mano? Ó, a minha chablau tá ok. Uma arma ajustada pode compensar uma falta de beleza. Eu acho que velocidade de recarga eu não tô ligando muito, tá ligado? Agora continua magrelo kkk. Continua magrelo. Vou aumentar o poder. Impressionado, é? Faca no talo. É assim mesmo. Faca no talo, mano. Faca no talo. Acho que a gente pode aumentar aqui cadência de tiro, não. Capacidade de munição da minha chablau. Experimente esse ajuste. E agora, velocidade de carga. Tá moscando, hein, Anderson? Não mexe com o bonde do Calvo que tu fica sem cabelo, hein? Exatamente. Começando a entender seu gosto, amigo. Muito ó, temos bem. 4 gemas. Como posso ajudar? 4 gemas, galera. A gente pode... Tem coisas que o dinheiro não compra. Cara, eu acho que a gente vai ter que comprar essa aqui, hein? Não, eu não vou comprar. Que cabelo não tenho mais o que perder. Exatamente. Sabe aquela pegadinha de raspa o cabelo das pessoas?